Foi inaugurado hoje um projeto inédito com fotos e informações sobre cerca de 3 mil judeus que se refugiaram no Brasil, né, por conta da perseguição nazista na Segunda Guerra Mundial. O Memorial às Vítimas do Holocausto fica em Botafogo, na zona sul do Rio. Todas as histórias contadas aqui são reais. O aviso está logo na entrada do novo Memorial do Holocausto no Rio de Janeiro. Entre elas a de Fred, sobrevivente de Auschwitz, o maior campo de concentração do regime nazista. Ele tinha 13 anos quando foi enviado para lá com o tio e só não foi para a Câmara de Gás porque na chegada acabou mudando de fila. Eu vim do outro lado, uma outra fila, com meus amigos. Aí eu desobedeci meu pai. Eu larguei a mão dele e corri para Tamanho. Você me salvou a vida. Fred perdeu o tio, o pai e os irmãos. No novo memorial, fotos e vídeos contam a história de vítimas do Holocausto. Estima-se que cerca de 30 mil judeus vieram da Europa após a guerra. A nossa equipe curatorial levantou dados de arquivos pessoais e também em pesquisas bibliográficas e junto a fontes de outros museus e memoriais. A transmissão de valores, que é a parte mais importante de tudo isso. A ideia é que o memorial se torne um novo ponto turístico do Rio de Janeiro. O espaço foi construído neste mirante, em Botafogo, na zona sul do Rio, uma área recuperada que até pouco tempo era bem degradada e pouco frequentada, até mesmo pelos cariocas. Agora o visitante vai encontrar aqui, do lado de fora, um monumento erguido em homenagem às vítimas do Holocausto e também uma bela vista da cidade. A entrada é de graça, mas tem que ser agendada.